Muito bem, essa folha tá ficando muito bonita, não é mesmo, Palmitz? Sim, eu adoro essa missão. Vamos cantar tinta, Palmitz. É, vamos nozes. E hoje eu tô fazendo uma pokebola. Ah, Palmitz, você não pode falar, se não perde a graça. Ah, que pena, estraguei o mistério dos mites. E agora? Eles não vão achar uma referência, porque eu já falei. Ah, que dó dos mites. Palmitz, coitado com os mites, eles sabem que é outra coisa. Como assim outra coisa? É uma pokebola, ué. Pode chamar o Pikachu aí pra você ver. Eu escolho você, Pikachu. Pikachu? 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 Ixi, deve estar dormindo. Continua aí, Palmitz. Uma hora ele aparece. Pikachu? Você tá aí, Pikachu?